trazendo mais um vídeo aqui no meu canal, Cantinho da Mari. E hoje eu vou fazer um vídeo por telepatia, slime por telepatia. E eu tô com uma convidada muito especial, que é a minha prima, que ela tá dormindo aqui hoje. Então, vem, Lavínia! Oi, galerinha! Mas antes de a gente começar o vídeo, você já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo no canal e ativando o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade que aconteça aqui no canal. Então, bora lá! Gente, e esse vai ser o vídeo de telepatia. E o canal da minha prima é Mundo da Lavínia. Então se inscreve lá no canal e ativa o sininho. Verdade. E deixa o like lá no canal dela. E também se inscreva no meu Instagram, que é @cantinhodamari04, gente. E ela vai falar o Instagram dela agora pra vocês. Mundo da Lavínia. Então, gente, o Instagram dela é @Mundo da Lavínia, gente. Então a gente vai começar a fazer slime agora. E vai ter cola branca e transparente, Várias cores de tinta. essas aqui. Vai ter pra dar um toque, né? Vai ter talco ou pasta de dente. Esse é pra você. Tipo, vai ter bórax. Não, bórax não. Vai ter bórax. Bórax e sabão líquido. Então a gente vai começar botando ou a cola branca ou a cola transparente. E a gente vai ter esse palitinho aqui, ó, que é pra pegar, tá? E a gente tem a mesma espátula, ó. E o mesmo pote de sorvete, que não tem nada aqui. Sorvete. Vamos começar. Então a gente vai escolher ou cola branca ou cola transparente. Ai, eu não sei qual que eu escolho. Ai, não sei. Ai, já escolhi. Então eu escolhi. Pode colocar, tia? Pode? Pode. Pode, produção. Lembrando que ninguém tá vendo uma da outra, é por telepatia. Vamos ver no final aí como é que vai ficar. Eu não sei. Depois a gente vai falar o que a gente colocou no final. Ai, que nojo. Pronto, já coloquei. Coloquei. Agora eu vou deixar a espátula aqui. E agora a gente vai escolher uma das cores, Jesus amado. Posso escolher? Podem Eu vou escolher. essa daqui, gente. Escolher? Escolher essa daqui, ó. Acho que medo. É duro? Abre. Gente, eu tô com medo. Também tô muito medo. Acho. Gente, eu não sei se a gente errou ou se a gente acertou. Eu não sei. Também, Ah, tudo não quer cair. Vai, cai. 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 Gente, olha isso. Demora um século pra tinta cair. Cai. Tá bom, a minha já... Ai, eu nem precisei de espátulazinha. Agora eu vou mexer um pouco pra ver que cor vai ficar. Pode colocar aqui em cima, tia? Pode? Ai, eu não sei. Ai, a minha tá linda. Vou mexer a minha. Agora a gente vai ver. A gente vai colocar talco ou pasta de dente. Eu já sei o que eu vou colocar. Ai, não. Olha, gente, a minha eu não coloquei muita cor. Não, só que ficou uma cor linda também. Talco ou pasta de dente, Lavínia? Não fala o que vai botar, só coloca. Eu vou. Vou colocar esse. Gente, já coloquei. É lindo. Eu não sei se vai dar certo esse troço. Eu não sei se vai
E agora a gente vai mexer bem. Mexer. E a gente vai ver. A gente vai colocar sabão líquido. Sabão líquido. Ou a nossa misturinha bórax. A minha ficou na cor. Aí se eu botar um não der certo. Aí eu vou botar eles aqui mesmo. Colocar Eu vou colocar esse dá muito bom. aqui. Vou misturar. Eu também. Mas eu não ponto. Eu também. Eu vou chegar um pouquinho perto pra poder ver como tá ficando. Ai, gente, o meu. Olha o meu, gente. O meu tá ficando muito legal. Olha aqui o meu. Tá ficando legal. Tô com medo dessa nunca fiz slime sozinha, gente. Gente, ai, minha mão tá começando a doer porque ela tá ficando aquela consistência Ficando durinha. legal também. Minha mão fica legal. Olha isso. Gente, ela tá muito boa. Eu acho que eu vou botar mais um pouquinho. Pronto. Eu acho que botei demais, gente. Botei demais, gente. A minha vai ficar Eu sou muito muito exagerada, tá? Eu também sou muito exagerada. Vou tirar meu ar. Coloquei ficar assim também. Mexer bastante. Agora eu acho que eu já vou colocar, não. Eu não, vou colocar. Eu vou Até quase abrir aqui segurar a manga. Eu tô quase pegando. Eu vou tirar aqui. Se eu precisar, coloco mais. Tá um pouquinho. Ah, gente, deixa isso mesmo. Ai, não. Vou mexer. Ai, o meu tá ficando bom, olha. O meu também, tá dando certo. O meu também, olha. Eu nunca fiz mais slime sozinha. Gente. E lembrando que a gente vai fazer a parte 2 ainda hoje, gente. Porque eu quero muito fazer a parte 2. E você, Lala? Também. Que é muito legal fazer isso. Oh! Ai, Jesus. O meu tá pegando ponta. Eu também, eu tô mexendo já com a mão. Tá? Pô, Eu tô. Eu tô mexendo com a colher. Se eu mexer com a mão, vai grudar tudo na mão. Deixa eu mexer. Pra quando Gente, a minha mexer, cor tá muito linda. minha mão deixa muita pressão pra não Ai, eu acho que eu grudar. vou botar mais um pouquinho só. Vai aqui, tá bom. Acho Olha que o meu, gente. O meu ficou. Gente, o meu tá muito bonito. E gostoso. Ai, Quem acabar, eu já ia falar o que eu coloquei na capa. quem acabar, vai esperar. Se a outra não acabar. Quem acabar. Ah, já pode mexer na mão, já posso. Eu já tô mexendo na mão, gente. Gente, a minha tá ficando muito boa, mas eu acho que eu vou botar mais um pouquinho. Eu não sei. Eu coloquei Tá pouca bom, cor. gente. E agora eu vou mexer bem. Agora eu vou mexer muito bem. Ai, Até dar um cantinho que eu queira, né? eu também, gente. Gente, eu vou tirar agora do pote pra eu conseguir mexer melhor. Minha mão, socorro. Gente, minha mão. Gente, minha mão tá que nojo. Gente, minha mão tá muito gostosa. Tipo assim, eu gosto muito de slime, mas Fazer não. com telepatia, Ai, muito. E já dá pra tirar só do pote também, Lavínia. eu sei. Tem que sair mesmo. Olha como ficou, gente. Jesus, eu acho que. Gente, eu sou muito exagerada mesmo. A minha Será que ficou igual, meninas? Ah, eu não sei, gente, a produção sabe tudo. Ela tá botando curiosidade na gente. Depois a gente vai ver o vídeo. É mesmo, pra mim ficou bom. Ai, gente. Ai, a minha tava pegando. Vou raspar aqui o da minha? Quando a de vocês duas estiverem prontas, eu vou subir esse muro aí que separa vocês pra gente ver. Ai, Jesus. Eu tô quase acabando. Eu também, mas ainda preciso soltar na minha mão. Eu tô vendo de desgrudar do pote. Você ainda tá no pote? Tô. Eu já tirei do pote faz tempo. Não, mas já tô não, porque faz nem dar mesmo pintar aqui. Nossa do céu. Que beleza. Que beleza. Gente, a minha tá ficando boa. Gente, A minha tá boa demais. a minha também.
Ai, que vontade de apertar. Gente, É a primeira vez que eu sei fazer exame mole sozinha. gente, porque as slimes dela ou fica mole demais ou fica dura demais, gente. Ou não dá certo. Eu acho que tá na hora de desvendar, pra ver se vocês fizeram iguais. Não terminei ainda, tá tudo grudando ainda. É? Então tá bom. Ai, eu quero ver. Ai, daqui a pouquinho, Jesus. Ô, gente, a gente voltou com a slime quase pronta. Bom, a minha tá quase pronta. Ai, também. Só falta tirar do coelho e acabou. E eu tô tirando da minha mão, né? Ai, a minha tá uma cor bem linda. Vou botar pra cá. Olha aqui, Danilo. Olha a minha. Danilo, olha a minha. Ai, tá muito bonita. Eu vou pedir a ajuda do nosso participante Danilo pra tirar o muro que separa essas duas, pra ver. Só um minuto, calma, Danilo. Calma, a gente vai tirar. Dá um oi aqui pra gente. Oi. Qual é? Você tem canal também? Não. Um canal no YouTube? Mas ele vai ter. Mas você vai ter um canal, né? Qual vai ser o nome? Universo do Danilo. Que legal, já pede pros outros se inscrever, ó. Deixa like, né? Então vamos lá. Meninas, Mariana e Lavínia, Tira devagar. ele pode levantar? Pode. Então segurem suas slimes. 1, 2, 3 e vai. Ah! Ficou igual? Não! Não ficou igual. Lavínia só fez! Você falou. Não usei nada, usei a marcação. O que vocês usaram? Vamos lá. Eu usei cola Calma aí, branca. deixa eu filmar. Cola transparente. Lavínia! Mariana usou cola branca. Ah, ficou ótimo. Deixa eu ver, vamos pro lugar pra gente primeiro falar o que vocês usaram. Mariana usou cola Branca. branca e Lavínia? Transparente. Ui! E a cor, Mariane? Azul. Lavínia? Amarelo. Ah! E foi talco ou foi pasta de dente? Talco. Talco, aê, o ponto! E por último, qual foi o ativador que você usou, Mariane? Sabão líquido. Sabão líquido. Ah, 2 pontos! Até que não foi de 0. Gente, sabe por que eu usei sabão líquido? Porque dá um ponto rápido. É mesmo. Nossa, que bacana! Agora, gente, deixa aí no comentário qual slime que vocês gostaram mais. Qual que vocês acharam melhor? A minha. Porque olha a minha, ó. Gente, a minha não corta. A minha também. Olha, peguei aqui, ó. Gente, olha aqui a minha. Gente, ela tá um pouquinho grudenta, mas olha, ela não corta. Gente, a gente vai fazer a parte 2 agora também pra vocês. Só que vai ser do meu canal. Não, você não. mostrar de vocês, vai. Vai ser do meu canal. Tá, gente, a parte 2 vai ser do canal Mundo da Lavínia, que vai ser hoje também. Que depois que a gente sair desse vídeo, aí a gente vai arrumar tudo de novo pra gente fazer outro, ó. Olha, deixa eu fazer o Billy Pop. Eu não sei falar muito bem o nome disso. Eu só sei que é Billy alguma coisa. Bórax. Não, não é Borax. Sabão líquido. Sabão líquido. Eu sei qual que eu vou colocar. Ah, bem clique. Não é excesso. Gente, eu não vou fazer igual na próxima, mas pode ser algumas coisas que eu faço igualzinho. Agora a de Lavínia. Olha, gente, a minha não corta. A minha também não. Gente, olha a minha, ó. Gente, olha o barulhinho, olha. Pera aí, não é esse barulhinho. Tem esse e tem o outro também, que é esse daqui, ó. Olha o meu agora, o barulhinho. Eu vou colocar aqui pra parte 2. Tiane colocou cola. Eu sei. Uau. Galerinha, a gente gostou muito. E vocês gostaram? Gente, tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E tchau, tchau. Beijinhos.